Fala rapaziada, seguinte, alguns meses atrás eu postei um vídeo jogando com o mod do Sasuke e depois fiz um outro vídeo jogando com o mod do Naruto. Hoje eu usei o mod do Sasuke e fiz um x1 contra o meu amigo que estava utilizando o mod do Naruto. Quem será que ganha? Cada personagem tem o seu poder. Óbvio que nem tudo consegue ser representado da forma mais leal possível dentro do CSGO, mas os mods tentam trazer um pouco de sentido. Como por exemplo, no anime o Sasuke tem o Jutsu Bola de Fogo. No CS, quando eu acerto meu adversário com um tiro ou uma facada, ele começa a pegar fogo. Dentro do CS, o Sharingan do Sasuke funciona como um wall hack, e o Chidori ocorre a cada tiro. Além da habilidade na movimentação, ele pula e pula muito. Já o Naruto consegue se multiplicar confundindo os inimigos. Além de ser muito rápido, ele também consegue lançar kunais contra os adversários. De tempo em tempo, o Naruto fica extremamente preciso dentro do CS e isso seria como um aimbot. Sasuke versus Naruto. Quem vence, comente aí agora. Tem que comentar agora, hein? Eu não quero ver ninguém comentando no final pra fingir que acertou, quero ver. Quem vocês acham que vence esse X1 dentro do CS? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E se vocês apoiam mais vídeos desse tipo, deixem um like. É muito, muito importante pra mim. E caso seja novo, se inscreva no canal. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net. Utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. O melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Deposite por Pix, cartão de crédito, boleto, skins. E ao utilizar o meu cupom, esse mês você participa do sorteio de 5 Karambits Doppler. Mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler. Vocês amaram. Naquela época foi o maior sorteio que eu já fiz. E agora eu subi o nível 5 Karambits Doppler. Utilizou o cupom, só preencher o formulário. Link na descrição. Com inteligência e paciência, você consegue multiplicar as suas skins no insane.gg. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Você basicamente dobra o que você depositou. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Mês passado vocês gostaram do sorteio das 5 M9s Doppler, né? Esse mês, eu repito o sorteio para todos os usuários do cupom CACHORRO1337 ou cupom DOG aqui no Insane. Utilize um desses dois cupons, preencha o formulário que está na descrição e concorra a 5 M9s Doppler, insane.gg. Joga safe, mano. Link tá na descrição. Começamos mais um vídeo de herói. Trouxe, né, uma vez aí do Sasuke, vocês gostaram muito, depois eu trouxe do Naruto. Hoje é o Sasuke versus o Naruto. Polex representa o Narutinho. Salve, rapaziada, tô ansioso, mano, tô ansioso, velho. Já que o canal é meu e eu podia escolher, eu escolhi ser o Sasuke porque eu gravei um vídeo sobre os dois e achei o Sasuke mais forte. Quais são os poderes de cada? Vamos lá. O Sasuke tem o Chidori, aqui ele é representado por um tiro de raio. Jutsu Bola de Fogo, ou seja, qualquer tiro ou facada que eu dê no Polex, ele começa a pegar fogo. Isso dá um dano a mais. O Sasuke dá pulos mais longos. Ele tem o poder do olhinho. E aqui dentro do CS, isso é uma espécie de wall hack. O Polex, ele tem a kunai. Ele consegue lançar essas kunais. E a kunai dá um dano forte, dá 70 de dano. Ele é muito, muito rápido. Mas assim, a gente não conseguiu achar mais poderes pro Naruto, mas enfim. Começamos. Valendo, Polex. Comentem aí, ó. Quero que vocês comentem. Quem vai acertar? Quem ganha? Naruto ou Sasuke? Não vale comentar depois, hein? Tá agora. Entendeu? Ó, oh, mano, já vou avisando que eu não vou pegar leve, velho. Vou chegar no bombzinho e plantar em 3 segundos. Diquinha. É isso. Partiu. Vamos lá. O problema é que você tá de wall, mano. Você vai acabar comigo. Já tô te vendo. Matou o otário. Quero ver você me acertar, viado. Sai. Ah, você tô fechado, pai. Eu tô muito rápido, viado. Nossa. Ah, não! Plantou fechado, irmão. Meu Deus do céu. Achei que era... Relaxa, começamos bem, rapaziada. 1-0 Sasuke. Nossa. Que isso? Tô pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho! Sai, mano. Pior que você me varou, tá, filho? Morri. Ah! Meu Deus do céu.
Dá tempo? Dá tempo? Dá tempo. Mano, que bagunça. 79. 79. Meu Deus do céu. Aí é foda. Rapaziada, o Naruto, ele é um pouco mais preciso, na visão dos criadores do mod, do que o Sasuke. Então, assim, o Sasuke tem o Wow e o Naruto, a cada 3 rounds, ele pode usar o Aimbot, tá ligado? Então, colega, esse é um round que você pode, tá ligado? Pro 3 rounds, você pode usar. Ué, o cara tá confundindo, mano. O cara tá com o poder da ilusão, mano. Ah, meu Deus do céu. Vocês podem ver, rapaziada, que às vezes o Naruto, na minha visão, congela. Por quê? Porque ele tem aquele poder de se multiplicar. Então é a forma que acharam pra, tá ligado? Representar isso no mod, ó. Ele tá ali, daqui a pouco ele trava e já vai aparecer em outro lugar, ó. Tá ligado? Olha aí, olha aí. Nossa senhora. De golzinho, é só HS. Oxi. Pior que foi só HS, tá? 3-1 Sasuke. Será que você vai tomar de HS Kunai? Vou tacar uma Kunaizinha, velho. Ó, oh, confusão, mano. Filho da mãe. Isso atrapalha muito, mano. Essa confusão atrapalha muito, ó. O que que atrapalha? Ai! Deng. Toma de HE. Que isso? Que isso? Nossa, mano. Eu joguei muito, juro. Eu não vi nada esse round, velho. O Chidori tá OP? Tá, mas agora vai... É, agora vem a precisão. Mas, Winha, só pra entender, esse wall hack, tipo assim, é só de segundo, alguns segundos, tipo... Mano, não. Eu consigo ver você sempre, só que qual que é o problema? Você fica se multiplicando, tá ligado? Então eu vejo mais de um às vezes, tá ligado? Você trava. Entendi, legal. Aqui não vai ter muito jeito, mano. Eu vou abusar, tá ligado? Ah, não. Oh, a parte mais difícil é acertar tiro, juro. A parte mais difícil é acertar tiro. Deixa eu pegar minha katana. Cadê o safado, mano? Dá muita raiva quando ele desaparece assim. Só acerta uma bala dessa também. Você fica, mano, um mês jogando de Alp contra o Naruto, você volta pro competitivo sendo Fallen. Aí, eu fui enganado, mano. Que burrico. Eu fui enganado pra caramba, mano. Quero ver se ele for usar agora. Ah, não, viado. Isso confundiu demais. Ah, já vi. Ah, não, mano. Não fez barulho pra mim, filha não, mano. Ian, sabe que round é esse, né? Sabe que agora eu vou te destruir. Ah, é verdade. Isso aqui. Posso pegar leve se você quiser, mano. Posso pegar leve. O cara tá um safado. Vou ter que marotar, mano. Vou ter que pegar de costa. Ó, não é ele ali, mas... Tá só beitando. O cara porta aí, ó. O cara porta em qualquer lugar, velho. Que isso, mano? Mano, o pai tá jogando de estratégia, tá? Do clone. Estratégia dos clones. Olha isso. Eu odeio ele. Olha isso. Tá fundo, Baby Luck. Tá fundo, Baby Luck. Clone do caramba, mano. Pelo amor de Deus, velho. Morri. Aí ferrou, mano. Vem pra trocation. Vem pra trocation. Aí ferrou, mano. Aí ferrou, mano. Impossível, mano. Impossível, maluco. Toma uma pichadinha do Naruto. Galera, tava fácil pra nós, mano. O bagulho começou a ficar difícil, ele pegou o jeito. Ele pegou o esquema. Agora só pra... Mano, só pra humilhar. Eu vou só na kunaizinha, mano. Cada kunai minha, rapaziada, dá 70 de dano, não é isso? 70 de dano. Cada kunai que você acertar, porque é difícil. Então eu preciso acertar 6 pra te matar, né? Muita coisa, tá? É coisa pra caramba, mano. No meio da ação é coisa, viu? Ai, mano. O cara escutou, mano. Ele deu medo. Ele não para quieto, mano. Olha esse Naruto do caramba, mano. Filha da mãe. Eu não acertei um tiro nele, mano. Acertei um. Ai, agora acertou. Sai! Sai, Naruto! Boruto! Boruto! Sai, Boruto! Sai, Boruto! Sai, Boruto! Que isso, mano? É muito rápido, velho. Esquece, esquece. Mano, você tem que ver na minha tela aí, ó. É só fogo e trovão, fogo e trovão, fogo e trovão. Tá maluco, moleque, muito OP. Eu vou testar uma nova aqui, tá? Narutinho, mano, tá com uma diferenciada. De Alp você não ganha. Ai, cara, já até sabe, velho. De Alp é impossível. Se você acertar 3 tiros de Alp, porque você, mano, é muito bom no flick, velho. Duelo ninjal de Alp, só vem. Cadê o cara, velho?
Ah, localizei já. Localizei. Ah, mano. 13 pessoas enganadas. Esse clone é foda, velho. Que isso? Toma um. Que isso? Um tiro. Ah, ele fez a combinação. Ah, ele fez a combinação. Ele fez a combinação do AWP com AWP, eu tenho certeza, mano. Foi AWP com AWP, não foi? Então, a AWP, ué, a AWP é bufada, tá ligado? Naruto, super força. Tá indo varanda, baby look. Olha isso, mano. O cara quer provocar ainda. Tá enganado, né? Oh! Ah, sai, mano, sai. Não vara. Não vara. Para. Tipo, você tá acertando, mas não tá dando dano. Impossível, mano. Ah, começou, começou, velho. Você tá com HE, mano, e tá dando, ele começa a pegar fogo, velho. Acabou minha bala. Acabou minha bala. Meu Deus. Acabou minha bala. Meu Deus do céu. Só no scope. É muito difícil. Mano. Esse bagulho de trovão confunde, cara. Só no scope. Só. Only. Only no scope, vai. Esquece que você tem cada 3 rounds uma permissão. Não pode esquecer disso, hein? Irmão, o bagulho já tá ativado. Tô em silêncio porque... Cadê ele, velho? Geralmente ninja silencioso é o melhor. Filha da mãe, mano. Não dá, não dá. Toma HS! Toma HS! Toma de precisão maluca. Isso não dá, velho. Ah, para, Rian. Onde é que você foi? Isso não dá, mano. Ele faz a leitura. Ele faz a leitura. O bichão faz a leitura, mano. Não tinha mais óbvio que isso também, né? Ó, o Al fica cego, bebê. Toma! Tá, ele é esperto. Ele... Um pé boa, um pé boa, um pé boa. Um pé boa. Nossa, mano. Mano. Cuidado pra tomar facada nas costas. Cuidado pra não tomar facada nas costas. Já achei a figura. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Fudeu. Depois você começa a correr, o bicho tá nas costas, já era, pai. Então, já era, já era. Meu Deus! Que isso? Ele tava fundo. Ai, Rianzinho. Ô, você tava fundo, pai. Tomou tap, bebê? Ah, não, eu ia fugir. Pior que, mano, eu não assisto anime, rapaziada, mas o Polex e o Felipeira que assistem falaram que normalmente quando eles lutam dá empate, né? Já pensou? Seria muita coincidência, mas pensa comigo, já tá empatado por enquanto, tá ligado? Então é equilibrado, mano. Tipo, tá equilibrado aqui e o Polex tem habilidades parecidas no CSGO, então, tipo, bagulho, mano. Ah, não, olha o que eu tenho que ouvir, rapaziada, GG. O bagulho tá, mano, muito equilibrado. 2 level 20, 2 global. Só por isso que agora, viado, vou parar de pegar leve pro teu vídeo. Sai, mano. A smoke do Sasuke é diferente. Que isso? Que Nossa, smoke é essa? Rian, isso é proposital? É a smoke do Sasuke. É a smoke, mano, do Sasuke. Que da hora. Morri. Que isso? Caiu na trap. Caiu na trap. Esquece. Ah, esquece. Para, viado. Que esquece. Isso, mano? É, galera, a gente tem uma chance aqui, mano. Se eu perder esse round, foda. 15 ele tem garantido. Vamos ter que dar uma marotadinha. Ó, o clone. Ó o clone do cara, velho. Ó o clone. Me bugou todo já esse clone. Dá muita raiva quando ele fez isso que eu perco toda a noção, cara. Toda a noção. Ó, viu? Que safado, velho. Ah, não. Cai na armadilha, bebê. Cai na armadilha, bebê. Não, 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 não. Olha isso. Mano. De Bison, eu ganho essa partida até o final. De Bison ganho. Fácil, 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 fácil. Tô com uma surpresa aqui pra vocês também. Ferrou. Já até imagino. Jogou muito. Meu Deus. Meu Deus. Que barulho é esse? O barulho agora tá foda. Esquece! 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 Esquece, filho! Esquece! Que barulheira, véi. Rian, já te ouvi. Vou te dar uma chance de virar e doer lá comigo. Eu não sou um covarde. Você não é covarde, não?
Ah, mano, ele tá troll, velho. Não é possível. Bangou. Tá cego, bebê? Ai, fechado, do jeitinho que eu gosto. Mas que é isso, rapaz? Eu fui muito bem. Nice! Ah, não, me respeita! Me respeita, velho! Pode botar um reprise do Rian falando. Plantou fechado, deu mole. Lá no primeiro round, mano. Ah, você plantou fechado, pai. Nossa, ah, plantou fechado, irmão. Era. Agora era, rapaziada. Agora era. Pensei que ia dar tempo de chegar até ele. Bezinha. Adianta muito eu smocar, o cara tem um óculos. Ah, não! Easy! Não! Filha da mãe! Aí esquece! Aí esquece! Respeita! Respeita, velho! Mano, guys, foi muito equilibrado, porém, por 16 a 14, vitória do Naruto. Vamos ver quem acertou. Não vale editar comentário ou comentar de novo, até porque você não vai ganhar nada. Mas, mano, vitória do Naruto. Parabéns, Polex, mano. A sua maior vantagem, com certeza, foi o aimbot de 3-3 rounds, porque eram rounds garantidos. Você perdeu algum de aimbot? Não. Então foi essa. A minha maior vantagem era o AWL, né? Só que, pô, ele tava disfarçando muito, ele tava se multiplicando muito, dava uma confundida, enfim, merecido. Se vocês querem mais vídeos como esse, deixem um like. Posso trazer outros personagens de filmes ou então animes pra duelarem entre eles ou então pra jogar contra, né, os bonecos do CSGO, como eu já fiz anteriormente. O importante é que você deixe o like, se inscreva no canal e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. E eu ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou! We'll be right back.